Bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao primeiro Congresso Online de Alimentos e Agropecuária. Eu me chamo Gabriela Ribeiro e irei apresentar a importância da tecnologia na agricultura sustentável. Eu quero fazer aqui um agradecimento ao IFPE Campus Barreiros, em especial à professora Francinalva, pelo convite a esse congresso. Então, inicialmente, eu trago aqui alguns dados da FAO apresentado em 2018, em que indica em 2050 a população será de 9,7 bilhões de habitantes. De acordo com o mesmo relatório, 11% da população em 2017 passou fome, ou seja, a cada 9 pessoas, uma foi vítima de fome. Se a gente tem um aumento populacional e se nada for feito para atender à demanda dessa população, a gente terá também um aumento de pessoas que passam fome. Então, de acordo com a FAO, para suprir a demanda mundial, o aumento da produção de alimentos deve ser de 50% a mais até 2050, sendo que o Brasil deverá suprir 40% dessa produção mundial. Então, como deve ser realizada essa produção de alimentos sem prejudicar, por exemplo, os recursos naturais e que haja, de fato, a sustentabilidade dessa produção? É o que a gente tem de agricultura sustentável. Então, são várias as definições e eu trago aqui a da FAO 2017, que fala: é o manejo e conservação dos recursos naturais e a orientação de mudanças tecnológicas e institucionais, de tal maneira a assegurar a satisfação de necessidades humanas, de forma continuada para as gerações presentes e futuras. Tal desenvolvimento sustentável conserva o solo, a água e recursos genéticos animais e vegetais, não degrada o meio ambiente, é tecnicamente apropriado, economicamente viável e socialmente aceitável. Então, a agricultura sustentável, ela é baseada em princípios sólidos, com objetivos a curto e longo prazo, e ela está baseada nesse tripé ambiental, econômico e social. A FAO, em 2014, apresentou aqui alguns princípios da agricultura e alimentação sustentáveis. No primeiro princípio, a gente vê que é aumentar a produtividade, o emprego e a agregação de valor nos sistemas alimentares. Ou seja, aumentar a eficiência dos recursos naturais que já estão sendo explorados. Segundo ponto, proteger e aprimorar os recursos naturais. Se a gente não conservar, não preservar os recursos naturais, a gente não terá agricultura e não terá, consequentemente, também a produção de alimentos. Portanto, a agricultura, ela precisa de solo, de ar e de água. Se a gente não tiver, a gente não tem agricultura. Terceiro princípio: melhorar os meios de subsistência e promover o crescimento econômico inclusivo. Muitas famílias rurais, que moram no meio rural, elas têm como meio de subsistência a agricultura. Então, é fundamental que se tenha um ambiente econômico e um ambiente físico de forma segura e saudável para que essa família permaneça no campo. Quarto princípio, aumentar a resiliência das pessoas, comunidades e ecossistemas. Ou seja, a atividade agrícola, ela é muito vulnerável, tanto às questões climáticas, quanto às questões econômicas também. Então, é fundamental que se desenvolva políticas, práticas e tecnologias para aumentar essa resiliência e tornar a atividade da agricultura sustentável. O quinto princípio é adaptar a governança aos novos desafios. Então, a transição da agricultura sustentável, ela perpassa pelo equilíbrio de iniciativas públicas e privadas, para que a gente tenha assim uma governança justa e de forma eficaz. Então, o incremento da tecnologia na agricultura trouxe muitos benefícios, sobretudo para a agricultura sustentável. A gente tem aqui algumas vantagens, como por exemplo, ao meio ambiente. Então, a tecnologia consegue reduzir os impactos ambientais, melhorar a utilização dos recursos naturais,
diminuir a quantidade de insumos que são colocados, por exemplo, no solo. Ela também, a tecnologia vem para aumentar a segurança alimentar e de funcionários. Então, o incremento da tecnologia em muito equipamento, em alguns equipamentos, aumenta a segurança desses, né? Tem uma probabilidade de erro muito menor. Então, é muito mais seguro para os funcionários. Como também a tecnologia, ela reduz a perda por alimentos, garantindo assim uma segurança alimentar. Aumenta a produtividade, a gente consegue produzir mais em numa mesma área, maior precisão nas operações, porque durante todo o processo da atividade agrícola, a gente consegue ter ferramentas tecnológicas para cada operação e assim a gente conseguir tomar decisões muito mais precisas. Redução do tempo. Imagine que para você ter, se você saber, se você for o agricultor, para saber a produtividade daquela área, você tinha que colher tudo e depois procurar ver qual era a produtividade. Hoje, você já tem máquinas, como algumas colheitadeiras, que no momento que está colhendo, ela já está indicando ali a produtividade daquela área. Então, a gente consegue reduzir muito o tempo de toda essa atividade agrícola. A redução também de insumos, insumos desde recursos como a água, insumos como solo, como fertilizantes, porque a gente consegue ter uma agricultura com muito mais precisão. Então, a gente só vai aplicar a quantidade de água necessária para aquela planta. A gente só vai aplicar a quantidade de insumos adequados para aquela planta e não para toda uma área, mas para cada planta, certo? A tecnologia na agricultura sustentável, ela está presente desde a pré-produção até a pós-produção. Então, na pré-produção, a gente tem a tecnologia que é empregada fora do campo, né? Ela é elaborada, no caso, pelos cientistas, onde é desenvolvido semente com maior resistência, onde a gente consegue encontrar algumas vacinas para diminuir a incidência de algumas doenças. Enfim, a gente tem um aparato tecnológico muito grande na pré-produção. Na produção, a gente já tem tecnologias como o uso de drones, de GPS, que vai avaliar todo o momento ali da colheita e também do plantio. E a pós-produção, a gente também tem tecnologias que irá acompanhar, monitorar, né, todo o perfil do consumidor, o monitoramento também de todos os dados que foram coletados durante aquela safra. Então, você pode cruzar todas as informações para poder gerenciar, a sua próxima safra. O uso da tecnologia na agricultura trouxe então alguns novos conceitos, certo? Como a agricultura 4.0, então até que é a agricultura também digital, onde as fazendas encontram-se conectadas. Então, aquela tendência revolucionária de ter tecnologias sustentáveis na agricultura, ela deixou apenas de ser uma ideia e, de fato, hoje a gente já tem essas tendências revolucionárias tecnológicas no campo, certo? De uma ordem cronológica, que a gente tem a agricultura 1.0, onde ela utiliza-se de tração animal, certo? Para a realização das atividades, das operações na atividade agrícola, ainda encontrada em alguns campos rurais. A agricultura 2.0, que aí a gente já tem a força mecânica, né, o motor a combustão, e a gente já consegue utilizar tratores, por exemplo, e algumas outras máquinas, aumentando a eficiência da atividade. A agricultura 3.0, que a gente já tem a utilização, por exemplo, do GPS, podendo realizar uma agricultura com muito mais precisão e com diferentes recomendações para cada talhão. E a agricultura 4.0,
que é a agricultura com mais automação, com muito mais conectividade, onde a gente consegue utilizar drones, sensores, com todas as informações conectadas. A gente já se fala, inclusive, até na agricultura 5.0, que é aquela agricultura totalmente robotizada. Então, eu trouxe até uma frase que eu encontrei que se fala o seguinte: hoje, para chegarmos no futuro, temos que estar conectados no presente. E de fato, se a gente quer chegar lá na frente, a gente tem que saber tudo o que está acontecendo, a evolução das tecnologias que estão sendo aplicadas, os manejos que estão sendo utilizados, para conseguir conservar toda essa estrutura de recursos naturais e assim conseguir chegar lá na frente, certo? Lá no futuro. Outro termo muito utilizado com a vinda da tecnologia para a agricultura sustentável é o IoT, que é uma sigla em inglês que significa Internet das Coisas, certo? Ou seja, ela captura dados de objetos, de alguns outros pontos que seja do interesse do proprietário, do dono da fazenda, por exemplo, e vai combinar esses dados através da utilização de internet para gerenciar informações e assim conseguir tomar decisões muito melhores, muito mais precisas. Esse volume de dados que é utilizado, a gente chama de Big Data. Na verdade, a Big Data não é só o volume de dados, é também a velocidade que esses dados têm que ter, ou seja, uma alta velocidade. Não adianta eu só ter o dado e não chegar rapidamente lá no computador. Variedade também de dados. Você vê aqui na ilustração que a gente tem dado de safra, os dados do gado, de água, de carga, de propriedade do solo. E também tem que ter veracidade, ou seja, os dados eles têm que ser confiáveis, têm que ter qualidade. Então, essa Big Data, esse conjunto de informações, ele está interligado nessa internet das coisas e é uma ferramenta, essencial para o desenvolvimento da agricultura sustentável. Outras tecnologias que são aplicadas na agricultura 4.0, na agricultura e que contribui bastante para a agricultura sustentável é o drones, GPS, sensores, que são fundamentais na agricultura de precisão. O GPS mesmo, o sistema de posicionamento global, foi uma das primeiras ferramentas essenciais, uma das primeiras tecnologias no campo, empregada no campo, que pôde desenvolver outras novas tecnologias, certo? Então, o sistema de posicionamento global, ele apresenta as coordenadas de um determinado ponto a partir de receptores de sinais emitidos por satélites. Então, é fundamental para que outros equipamentos também utilizem esse GPS. O drone também, hoje a gente já consegue ver em muitos campos agrícolas um drone sobrevoando, e ele tem grandes finalidades para a agricultura sustentável, como por exemplo a realização do mapeamento. Então, o agricultor ele já consegue mapear toda aquela sua área, toda a sua fazenda, sem ser necessário estar realizando isso de forma local, certo? Ele pode estar lá no seu escritório e recebendo as imagens que está sendo mapeada pelo drone, então identificando, por exemplo, algum problema com praga, algum mau desenvolvimento da planta, problema com irrigação. O drone pode ser utilizado também na pulverização do plantio, ou seja, é até uma prática muito utilizada, inclusive no campo agrícola. Muitas áreas são de difícil acesso. Então, a pulverização por drone consegue facilitar essa atividade, certo? A irrigação, muito utilizada também por drones, ele consegue realizar
de forma muito mais precisa, economizando inclusive o recurso hídrico, porque ele não faz a distribuição de forma igual para todo um talhão, por exemplo. Ele vai de acordo com a necessidade hídrica de cada planta, porque ele consegue ter sensores hiperespectrais que identifica essa necessidade de cada planta, certo? E o georreferenciamento, que é fundamental para regularizar esses campos agrícolas. Outra tecnologia fundamental também são os sensores, certo? A gente tem vários tipos de sensores no campo agrícola, como sensores ópticos, que são essenciais para fazer as características do solo, sensores térmicos para identificar diferentes tipos de radiação, sensores elétricos para determinar condutividade elétrica, sensor para umidade e fluxo de grão, que são também fundamentais num processo de armazenamento dos grãos e não haver a perda daquela massa de grão por elevação da umidade, por exemplo. Automação, né? A tecnologia, ela vem também a contribuir para a agricultura sustentável no quesito de automação das máquinas, né? E essa automação, ela contribui também para uma agricultura sustentável. A gente tem uma foto aqui da cabine de comando de uma máquina agrícola. Você vê que ela tem vários painéis, né? As máquinas agrícolas hoje, elas não só cresceram em tamanho e em velocidade, mas também em inteligência. Ela consegue repassar muitas informações no momento em que ela está ali no campo. Outra tecnologia que eu achei bem interessante foi a questão da acessibilidade. A gente tem um trator aqui acessível da New Holland, que ele pode ser utilizado, né, por pessoas que têm restrição dos membros inferiores. Na pecuária de precisão, a tecnologia ela contribui bastante também na pecuária, certo? E isso, lógico, também traz muitos benefícios ao meio ambiente. Como, por exemplo, a gente tem nos animais hoje em dia alguns colares ou brincos que possuem chips e assim conseguem identificar esses animais. Então, no momento que eles vão se alimentar, beber água, eles passam por uma balança e conseguem medir o peso desse animal, conseguem saber o quanto de alimento que ele comeu, tudo por esse chip, né, que está no colar ou então no brinco. O animal também, por exemplo, ele consegue já o bem, a tecnologia na pecuária contribui também para o bem-estar animal. É ele que decide, por exemplo, em algumas fazendas que aplica-se a tecnologia, é o animal que decide o momento da ordenha. Então, ele vai lá, passa pelo local e se ele tiver no tempo que já pode ordenhar, ele é liberado, o acesso dele é liberado para a ordenha. Então, a ordenha ela já é toda robotizada. A higienização dos tetos, a aplicação das teteiras e a extração do leite, né? Tudo realizado de forma mecânica, sem nenhum vínculo ali com pessoas, certo? Isso diminui o estresse para o animal e aumenta a produtividade, inclusive, de leite. Outra tecnologia apresentada é o Volutec, tecnologia de precisão na pecuária leiteira. É uma tecnologia relativamente nova, mas que é super importante, porque a gente consegue ter nesses tanques de leite a quantidade exata de volume e a temperatura que está ali dentro. Então, em alguns tanques, por exemplo, ainda isso é realizado de forma manual, com réguas. Então, a gente não consegue ter a certeza do volume de leite que está dentro daquele tanque. Ou às vezes também não tem a certeza da temperatura que está ali dentro. Então, acaba perdendo, podendo até perder, na verdade, né, uma quantidade grande de leite.
Eu coloquei também uma foto aqui em busca do boi ideal, né? Porque a genética hoje já consegue desenvolver. A genética não, a tecnologia, né, ela já vem contribuindo bastante para a genética, né? Consegue identificar genes na estrutura do DNA e identificar a maciez da carne, aumento da produção de leite. Então, isso já consegue ser incrementado no próprio animal. Então, essa pecuária de precisão, ela contribui não só também para o aumento da produtividade e bem-estar animal, como também para a qualidade do meio ambiente, a preservação dos recursos naturais. Por quê? Quando a gente tem um animal no momento exato para o abate, o produtor vai receber lá no seu celular que aquele animal já chegou no seu peso ideal. Então, ele já está pronto para o abate, reduzindo assim o consumo de alimentos, de água, a redução também de gases de efeito estufa. Então, contribui bastante para reduzir o consumo de insumos. Outro detalhe é que a gente vê a tecnologia muito lá no campo, né? Aplicada diretamente no campo. Só que a tecnologia ela também pode estar presente nos celulares, nos bolsos dos produtores, nos seus celulares, certo? Que são a utilização de aplicativos. Os aplicativos hoje, eles se modernizaram bastante, certo? E são utilizados no meio agrícola para identificar, por exemplo, doenças, comercializar produtos, realização de previsão de tempo, de manejo de rebanho, auxiliar na irrigação. Então, assim, vários aplicativos que já estão disponíveis para o agricultor. É fundamental também para que se tenha essa atividade agrícola de forma muito mais eficiente, reduzindo perdas, melhorando e conservando o solo. Outra tecnologia que eu trago aqui é a fixação biológica de nitrogênio por inoculação. A fixação biológica de nitrogênio, na verdade, ele é um processo natural que ocorre no solo em simbiose de algumas bactérias, como a risóbio, com as raízes das plantas. Só que o que acontece? Essas bactérias, elas transformam o nitrogênio atmosférico em amônia, que é a forma assimilada pelas plantas. Só que nem sempre essa quantidade de bactérias é suficiente para a realização dessa fixação biológica. Então, a inoculação é uma novidade tecnológica que vem para contribuir no avanço do desenvolvimento sustentável, uma vez que você utiliza a própria bactéria na aplicação da semente, melhorando a quantidade de produção, melhorando também as qualidades dos solos, reduzindo a degradação dos recursos hídricos, diminuindo a emissão de gases de efeito estufa. Isso eu digo porque o que acontece? Quando não se usa os inoculantes, a gente tem os fertilizantes nitrogenados como forma de disponibilizar esse nitrogênio para as plantas. Só que os fertilizantes nitrogenados, eles são produzidos a partir do petróleo. E eles são altamente tóxicos. Por quê? Ele tem uma eficiência baixíssima. 50% apenas do que é colocado em solo é aproveitado pela planta e os outros 50% é lixiviado. Nessa lixiviação, o fertilizante se transforma em nitrato, certo? E esse nitrato alcança os rios, os corpos hídricos, contaminando assim os peixes. E esse nitrato ele é altamente tóxico, podendo assim então matar os peixes e inclusive para os seres humanos tem uma linha aí que mostra que realmente o nitrato é cancerígeno. Então, ele traz muito problema, não só para o meio ambiente, como para os seres humanos. E também tem a questão da volatização do óxido nitroso. Ou seja, esse nitrato, ele se transforma na forma gasosa, que é o óxido nitroso, degradando assim a camada de ozônio. Então, é totalmente prejudicial. Então, como uma tecnologia
para substituir esses fertilizantes seria os inoculantes, certo? E a inoculação consiste justamente você vai pegar a semente, fazer todos os processos de limpeza, aplicação de fungicida, e só depois de concluir tudo isso, você faz a realização da inoculação, que é aplicar a bactéria, o inoculante que está em forma de pó ou então em forma líquida, diretamente na semente. Caso você fez a aplicação de fungicida, tem que ser utilizada essa semente em no máximo até 12 horas. Se você não semeou em até 12 horas, terá que realizar novamente a inoculação. A Embrapa, ela já produz agora uma nova tecnologia, que é a co-inoculação. A inoculação utiliza-se de rizóbios, ou bradirrizóbio, e que aumenta, né, a fixação biológica de nitrogênio. A Embrapa já produz hoje a inoculação com bradirrizóbio mais o azoespirílio. O azoespirílio é, apesar de não fixar tão bem o nitrogênio, ele é fundamental no desenvolvimento das plantas e principalmente no sistema radicular. E é no sistema radicular onde são formados os nódulos, que é nesses nódulos que irá ser realizada a fixação biológica de nitrogênio pelas bradirrizóbio. Então, a associação dessas duas bactérias fez com que numa produção de soja aumentasse para 5,6 sacas por hectares. Então, são tecnologias que vêm para aumentar essa produtividade, melhorar as condições do meio ambiente e não prejudicar também a saúde humana. Outra tecnologia que eu venho aqui apresentar são os biodigestores, né, que traz como resultado o biogás. O biodigestor nada mais é do que essas estruturas fechadas que receberá matéria orgânica tanto de origem animal, como esterco bovino, quanto de origem vegetal. A gente tem, por exemplo, a palha de cana, o bagaço da cana, que após passar por alguns tratamentos, pode ser também utilizado nesse biodigestor. Dentro do biodigestor, essa matéria orgânica, ela sofrerá uma decomposição por bactérias anaeróbicas e essa decomposição irá gerar um gás denominado biogás. Esse biogás ele poderá ser utilizado para gerar energia elétrica. A própria matéria orgânica que fica no biodigestor pode ser utilizado para ser biofertilizante. E o biogás ele também pode ser utilizado como biometano, porque você pode fazer o sequestro desse, o sequestro não. O recolhimento, a canalização e o armazenamento desse biogás e fazer a filtração dele para extrair o biometano. E o biometano ele já está sendo utilizado e testado, inclusive até aqui no Brasil, por um trator. E a eficiência dele é muito parecida, inclusive, com o que utiliza o diesel, certo? Então, é uma proposta, uma nova tecnologia também que está vindo aí a agregar valor tanto no aumento da produtividade quanto também na redução dos impactos ambientais. Biotecnologia, que também ela traz efeitos benéficos também para a agricultura sustentável, ela está presente, não é uma tecnologia nova, ela está presente já faz muito tempo, né? Quando a gente tem a produção de vinhos, de queijos, leite, a gente usa da biotecnologia, só que a biotecnologia clássica. E quando o ser humano começou a interagir com os genes de alguns organismos, quando a gente já conseguiu identificar um determinado gene numa estrutura de DNA, a gente conseguiu produzir uma biotecnologia conhecida como a biotecnologia moderna, certo? Então, falando assim grosso modo, é como se dentro da estrutura de DNA fosse retirado o gene que a gente não quer para aquela semente, como por exemplo, ela é intolerante a alguma praga. Ou você tira um gene ou você acrescentaria algum gene dentro dessa semente ou de uma estrutura de DNA animal. No vegetal, a gente tem, por exemplo, então, tolerância às mudanças climáticas. Então, a gente consegue produzir sementes. Não só
com tolerância às mudanças climáticas, mas como também a tolerância de pragas, aumentar também a sua própria produtividade. No animal, a gente já consegue aplicar biotecnologia para a maciez da carne, para aumentar a produtividade também da carne e do leite. Então, a biotecnologia, se realizada e utilizada de forma correta, de fato, ela consegue sim fornecer uma agricultura sustentável. Nanosensor, que também são sensores que utilizam de nanotecnologia, capaz de monitorar e rastrear, de monitorar o grau de maturação, né, e de rastrear todo o produto. Então, utiliza-se, por exemplo, de celular. Você consegue no seu celular lançar ali no QR Code e ver a maturação daquele produto. Ou seja, isso faz com que a gente consiga reduzir a perda de produtos alimentícios. Enfim, gente, agradeço pela atenção de todos, espero que vocês tenham gostado. E eu deixo aqui uma mensagem, que a agricultura sustentável, ela não acaba no campo. E ela não depende apenas da tecnologia, mas principalmente de nós consumidores. Eu acho que nesse momento de quarentena, muitos de vocês devem ter observado o quanto de resíduos a gente produz, jogando fora cascas de frutas, de legumes, outros produtos alimentícios que também acabam se estragando, amadurecendo demais. Então, assim, é uma responsabilidade nossa também atingir essa agricultura sustentável, certo? Então, espero que vocês aproveitem bastante esse congresso aí que está muito legal, viu? Um abraço e até a próxima.